Sabe aquela história de que as versões peruas ou station wagon dos carros foram extintas? Porque todo mundo só quer saber de SUV? Bom, se isso não é fake news, digamos que também não condiz exatamente com a verdade, não. Uma prova disso é a novíssima BMW M5 Touring, que você está vendo aqui nessas imagens. Ela está sendo lançada este mês na Alemanha e nos Estados Unidos, e em breve vai chegar também nos outros países europeus. Como o M do nome indica, ela é uma versão esportiva da opção familiar do sedã grande da linha BMW, algo que os alemães sabem fazer como ninguém, né? Vinde concorrente dessa M5, como a Audi RS6 Avant e a Mercedes AMG S53, se bem que essa é um pouco menos potente. E como as suas rivais, essa M5 aí combina todo o conforto, sofisticação e tecnologia de um topo de linha dessas marcas com uma performance exuberante. É claro que um modelo com essas características é pensado e vendido para um nicho muito específico de mercado. São consumidores que, em boa parte, realmente precisam de um carro, entre aspas, familiar, e que possam tratar das rotinas do dia, como levar e buscar as crianças na escola, fazer compras, viajar de férias com a trupe toda, mas que, por outro lado, não abrem mão de vez em quando de guiar de maneira esportiva, eventualmente até numa pista de corridas em um tracking day, ou então simplesmente acelerar mais de 200 por hora numa autobahn. E cá entre nós, por melhores e mais potentes que sejam alguns SUVs atuais, nenhum deles oferece uma sensação de dirigir como esses automóveis, mais baixos, com distribuição de peso perfeita e um comportamento dinâmico instigante. Desta vez, a nova BMW M5 Touring é nova mesmo, e não apenas uma atualização do modelo anterior. Ela traz a mesma base mecânica do seu irmão sedã, e pela primeira vez em 40 anos de trajetória, porque o primeiro M5 foi lançado em 1984, né, ela combina o motor à explosão com outro elétrico. O conjunto, batizado de M-Hybrid, soma os esforços de um V8 4.4 litros com um elétrico, totalizando 727 cavalos de potência e quase 102 kgfm, os quilos de torque, que são gerenciados por um câmbio automatizado Steptronic de 8 marchas. Segundo a BMW, com isso e tração que pode ser despejada nas quatro rodas, ela é capaz de acelerar de 0 a 100 km por hora em 3,6 segundos, atingindo até 305 km por hora se tiver equipada com um pacote M-Driver opcional e que, na prática, desativa a limitação eletrônica de 250 km que vem de série. E quer saber de uma boa? Também, segundo o fabricante, toda essa tecnologia faz com que esse foguete familiar seja capaz de rodar até 9,7 km por litro de gasolina na cidade. Isso sem contar com apoio elétrico. Usando só a eletricidade, ela pode percorrer até 67 km em ciclo urbano. Pode até parecer um consumo alto se nós compararmos com os compactos que nós estamos acostumados a dirigir, né? Mas é impressionante para um super esportivo como esse. Eu não vou me estender aqui na descrição de todos os itens de segurança, conforto, etc. desse carro, porque a lista é imensa. Mas eu destaco apenas alguns detalhes, como a sua suspensão eletrônica ajustável, que pode deixá-la macia o suficiente para não acordar o neném que está dormindo no banco de trás, ou rígida o suficiente para que você possa fazer curvas num autódromo em volta de classificação. As rodas na frente são de 20 polegadas e atrás de 21 polegadas. E ela tem uma coleção de possibilidades de configuração de condução, performance e recursos mais diversos. É maior que qualquer cardápio de restaurante popular. Nos Estados Unidos, segundo eu apurei, essa BMW M5 Touring 2025 vai ser vendida por a partir de US$ 123 mil, ou cerca de R$ 670 mil em conversão direta. Mas nem adianta você se animar em quebrar o cofrinho não, viu? Primeiro, porque esse preço aqui certamente seria pelo menos duas vezes maior. E além disso, a BMW não tem plano nenhum de trazer esse carro para cá. Que pena.